Beleza? Galera, aqui é o seguinte, Ford Ka ano 2016, o caso desse aqui, tá? Mas serve para os mais novos também. Equipado com direção elétrica. Aqui eu ranquei a direção dele, ranquei a coluna dele, tá? O que é que acontece aqui? Esse carro é o seguinte, quando tu estressa ele para a direita e para a esquerda, ele faz um barulho como se estivesse riçando alguma coisa, estivesse pegando alguma coisa, encostando. Vai vendo. Desmontei aqui a coluna dele, certo? Tá desmontada, verificar algumas peças. Olha o causador aqui, galera. Peão, rolamento no peão, tá?